Olá, tudo bem? Giovana Guido aqui para a parte 2 de um vídeo que eu acabei de postar hoje mais cedo, né? Que estamos falando sobre infecções por fungos, por micose, candidíase e todo esse tipo de problema que eu sei que muitas pessoas enfrentam. Então, eu resolvi trazer algumas informações sobre nutrição que vai ajudar muito nesse processo. A partir do momento que você muda a sua dieta, o seu corpo responde e você reduz muitos episódios de infecção. Ok? Então, de manhã eu falei sobre os alimentos que você tem que excluir o máximo possível. Então, se você ainda não assistiu, para esse vídeo, dá uma olhada aqui na descrição ou aqui no i, que eu vou deixar o link do primeiro vídeo. Então, veja primeiro aquele vídeo para depois você assistir os alimentos que combatem a candidíase, os fungos e as micoses. Ok? Então, vamos lá. Pega seu papel e caneta, anota tudo. O meu já tá tudo anotadinho aqui. Primeiro de tudo, vinagre de maçã. E já vou emendar o número 2, limão. Tanto vinagre de maçã como limão, quando você ingere com água, principalmente pela manhã, mas pode ser à tarde, à noite, um pouco durante o dia, depende, né, aí de como você vai arrumar isso, eles limpam o corpo, eles matam bactérias, matam fungos. Inclusive, quando alguém está doente, por exemplo, resfriado, gripado, taca água com limão, taca um pouco de vinagre de maçã durante o dia, que vai ajudar muito rápido a limpar o seu corpo, a desintoxicar o seu corpo. Então, eles são ótimos, ok? Então, se você sofre disso, comece a incluir diariamente pelo menos um limão espremido com água de manhã e uma colherinha de sopa de vinagre de maçã de manhã, e pode ser mais uma à tarde ou à noite, ok? Óleo de coco é um potente antifúngico, mesma coisa, o óleo de coco limpa o corpo, então ele é bem essencial no processo. Número 4, alho. Muito fungicida. Então, use alho, use menos temperos artificiais e use mais alho para fazer sua carne, suas verduras refogadas, para colocar no seu molho de tomate, qualquer coisa que você for fazer. Se você puder usar alho, manda bala, que ele vai dar uma boa limpada no seu corpo. Número 5, amêndoas. Número 6, gengibre. O gengibre, ele é muito desintoxicante. Então, faça chá de gengibre ou corte algumas rodelinhas e coloque na água, coma puro se você gostar. Quando você for restaurante japonês, come, porque ele vai dar uma boa desintoxicada no seu corpo. Número 7, o azeite e as azeitonas. O azeite e as azeitonas, eles possuem um composto fenólico muito potente, que é como se fosse um killer, né? Um matador, um assassino de fungos, que o nome é oleuropeen. Então, é uma substância muito potente, particular do azeite e das azeitonas. Então, se você puder incluir todos os dias um pouquinho de azeite, um punhado de azeitona, né? Eu sei que azeitona a gente já vem muito com sal, mas mesmo que você comprar, lava com água corrente, conserva em água, joga aquela água com sal fora, lava bem duas, três vezes, para tentar tirar aquele excesso, né? E aí você pode colocar na sua salada, na sua carne, onde você quiser colocar azeitona, ela vai ser bem-vinda. É uma gordura boa, cheia de antioxidantes e tem esse composto fenólico muito bom para matar fungos, ok? Número 8, canela é outro antifúngico. Folhas verdes escuras, peixes e o ovo caipira, por causa da biotina. A biotina é excelente para combater fungos, bactérias e esse tipo de infecções, ok? Então, vocês viram, tem bastante coisa para comer, né? O pessoal às vezes reclama quando eu faço um vídeo do que não pode comer, mas o que que eu vou comer agora, né? Então, esse vídeo eu já coloquei aqui junto no mesmo dia para não nem abrir muita margem para o pessoal não reclamar, né? Então, foi o que eu falei. Se você ainda não viu outro vídeo, volta lá, assiste, porque é importante que você saiba o que você tem que eliminar, né? Não adianta só comer as coisas que fazem bem, elas vão ajudar a dar uma brecada, mas o problema não vai ser totalmente curado. A combinação perfeita é você focar sua dieta nesses alimentos desse vídeo aqui e excluir o máximo possível os alimentos que eu falei no outro vídeo. Okay? Espero que você tenha gostado. Compartilha com seus amigos, com a sua família esse vídeo. Tenho certeza que vai ajudar muita gente. Deixe seu like, seu comentário e te vejo amanhã. Tchau, tchau!